Os sistemas operacionais iOS e Android contam com defensores e detratores, em uma batalha de narrativas sem fim. Durante os 15 anos que estou escrevendo sobre tecnologia, testemunhei debates acalorados e batalhas épicas sobre os benefícios e malefícios de cada uma das plataformas, e o tempo mostrou que os dois softwares alcançaram os seus respectivos pontos de maturidade, sem que um vencedor claro estivesse estabelecido. Mas meu objetivo não é alimentar a raiva e a discórdia em pessoas preguiçosas e desprovidas da capacidade de argumentação. Quero ser objetivo ao apontar onde o iPhone é realmente melhor que toda a sua concorrência de smartphones Android. Se você é uma pessoa que está avaliando a possibilidade de trocar aquele velho Samsung Galaxy S7 por um iPhone 14, você veio ao lugar certo. Vou apresentar os pontos onde de fato o smartphone da Apple dá aquela sambada na cara da concorrência, que é, basicamente, composta pelos telefones da Samsung com o sistema operacional Android, com a participação especial de smartphones da Xiaomi em momentos pontuais. Um software impecável. Digam o que quiser, mas a Apple fez mesmo um pacto com forças ocultas para entregar um sistema operacional redondo e impecável. A integração do iOS com o hardware de todos os modelos do iPhone é absurda, e todo o ecossistema ao redor dele só agrega valor à experiência de uso. Sua estabilidade é enorme. É muito difícil ver o sistema operacional apresentando falhas graves no uso diário, e a segurança do iOS é muito maior que a do Android, em vários níveis. É um pacote muito robusto, onde qualquer usuário iniciante acaba se familiarizando com a proposta de software rapidamente. Por outro lado, quero deixar claro que falhas do dia a dia é algo muito diferente dos problemas de programação que geram superaquecimento na bateria ou um fundo de tela preto. De qualquer forma, o iPhone ainda conta com uma cereja em cima do seu delicioso bolo, a enorme janela de atualizações oferecida pela Apple. Dependendo do modelo de iPhone que você escolher, é possível que o dispositivo receba até 6 anos de atualizações de versões. Sem falar nas correções de segurança e melhorias que o iOS vai recebendo com o passar do tempo. Ou seja, o iPhone deixa de ser apenas um gasto de luxo para se tornar um investimento que pouco se desvaloriza. É o mundo perfeito. Algo que qualquer usuário quer no seu smartphone. Principalmente os proprietários de telefones da Motorola. E eles sabem muito bem do que estou falando. As câmeras são as grandes estrelas do iPhone. Pouquíssimos telefones Android conseguem chegar no mesmo nível de excelência alcançado pelo iPhone nos aspectos fotográficos e nos registros em vídeo. Nem mesmo os smartphones com sensores de 108 megapixels conseguem ser tão eficientes na hora de entregar imagens e vídeos que melhor reproduzem as cores e contrastes registrados em diferentes cenários. O principal diferencial do iPhone em relação aos telefones Android nos aspectos fotográficos fica evidente quando as imagens são publicadas na principal rede social do momento, o Instagram. As fotos publicadas no feed de notícias do Instagram não sofrem tanto com a perda de qualidade, e os vídeos dos stories ficam impecáveis sem as tradicionais gambiarras que os usuários Android bem sabem como fazer. Como, por exemplo, gravar o vídeo no app principal de câmera para só depois compartilhar no formato dos stories da rede social do Meta. E isso porque o iPhone 13 estreou o modo cinema, que pode não cair no gosto de todo mundo, mas que chama a atenção de muitos, de forma inevitável. Conclusão: se o seu objetivo na vida é ter um smartphone estável, com muitos anos de atualizações e com um ecossistema que o deixa ainda mais completo na experiência de uso, o iPhone é o produto recomendado para chamar de seu. Isso é, se o dinheiro não for um problema na sua vida, principalmente se você realmente quer ter essa experiência completa de uso com vários produtos da Apple na sua casa ou escritório. A mesma decisão é válida para todos que querem trabalhar com fotos e vídeos nas redes sociais, até mesmo de forma profissional, já que as câmeras do iPhone são simplesmente espetaculares. Pronto. Tentei dar um certo ar de maturidade para a questão, apesar do tom sarcástico e bem-humorado em alguns momentos. E eu espero que você leve algumas frases na base do bom humor, pois seria péssimo ter que concluir que você leva tudo o que é dito a sério ou ao pé da letra. Se você gostou do que viu neste vídeo,
Se inscreva neste canal, compartilhe este conteúdo com seus amigos e familiares, dê o like para o YouTube perceber que eu existo e visite o eduardomoreira.com.br para mais conteúdos. Acesse os artigos do blog com atualizações diárias no Twitter e siga a nossa conta no Instagram para acessar conteúdos exclusivos em fotos e vídeos. Eu sou Eduardo Moreira, e para me seguir nas redes sociais, é só procurar por @EduardoMoreira em todas as plataformas. Um grande abraço, e até a próxima!